rapaziada. Olha aí que máquina que tá vindo ali, ó. Dedezão aí da Itapemirim aí pra vocês, galera. Olha só que máquina, hein? E ação Itapemirim pra vocês aí, ó. Mais um DD aí. Aviação Itapemirim pra vocês, ó. E agora é um 8x2, galera. Itapemirim pra vocês aí, ó.